fez eleger, de modo inequívoco, o seu Presidente da República. O modo como decorreu o ato eleitoral confirma a vontade da grande maioria dos portugueses em participar na institucionalização da democracia. O Presidente da República terá, portanto, de utilizar o seu mandato para consolidar as instituições democráticas e fazer cumprir a Constituição em vigor. Mas não será só o Presidente da República a cumprir a Constituição. Todos os portugueses terão que a cumprir, pois é esse o único modo de alicerçar a construção do Estado de Direito na sociedade mais justa e genuinamente portuguesa que será implantada.